Olá pessoal! Hoje estamos trazendo um unboxing super especial aqui no canal, o amplificador From Slim 3800 HDMI. Se você está procurando uma solução poderosa para aprimorar o som do seu ambiente, este é o vídeo certo para você. Vamos mostrar todos os acessórios incluídos, desde o manual até o controle remoto, para garantir que você tenha tudo o que precisa para começar a desfrutar de um som ambiente imersivo. Você está pronto para elevar sua experiência sonora a um novo nível? Então, sem mais delongas, vamos abrir essa caixa e mergulhar no mundo do som com o amplificador From Slim 3800 HDMI. Com sua tecnologia avançada e design elegante, o amplificador From Slim 3800 HDMI é uma adição indispensável para qualquer ambiente. Imagine-se imerso em um som cristalino e envolvente, onde cada nota é reproduzida com clareza e precisão. Agora, imagine ter o controle total sobre sua experiência sonora, com recursos como conexão HDMI para uma fácil integração com sua TV, Bluetooth para reprodução sem fio de suas músicas favoritas e uma potência impressionante que preenche qualquer espaço com som de alta fidelidade. Além disso, o amplificador From Slim 3800 HDMI é projetado para oferecer conveniência e praticidade, com opções de conexão versáteis, controles intuitivos e um design compacto que se adapta perfeitamente a qualquer ambiente. Benefícios: sonorização de qualidade envolvente, fácil instalação, visual único. Não espere mais para transformar sua sala de estar, escritório, ou qualquer outro espaço, em um verdadeiro paraíso sonoro. Informações técnicas: potência total 240 watts, são dois canais de 120 watts RMS a 4 ohms cada. Alimentação: bivolt automático de 90 volts a 240 volts, dimensões em centímetros, 6 de altura por 38 de largura por 23,5 de profundidade, peso, 2,2 kg. A conexão HDMI é uma das características principais deste amplificador, permitindo uma integração perfeita com sua TV ou outros dispositivos compatíveis. Com o HDMI, você pode desfrutar de uma qualidade de áudio impecável em alta definição, criando uma experiência de entretenimento imersiva. O amplificador também oferece conexões Bluetooth, permitindo que você transmita música sem fio a partir de dispositivos compatíveis, como smartphones, tablets e computadores. Isso proporciona uma maneira conveniente e fácil de reproduzir suas músicas favoritas com qualidade de som excepcional. Para aqueles que preferem conexões tradicionais, o amplificador também inclui entradas de áudio ótica IP2, oferecendo flexibilidade para conectar uma variedade de dispositivos de áudio, como CD players, consoles de videogame e muito mais. Além de oferecer uma ampla variedade de conexões para áudio, o amplificador From Slim 3800 HDMI também apresenta uma entrada dedicada para microfone, tornando-o perfeito para eventos ao vivo, apresentações, palestras e muito mais. Seja para um discurso motivacional, uma performance musical ou uma reunião corporativa. A conexão de microfone do amplificador From Slim 3800 HDMI oferece a flexibilidade e a qualidade de áudio necessárias para tornar qualquer evento um sucesso. Além disso, oferece controles de volume independentes para o microfone, permitindo ajustes precisos de nível para se adequar às suas necessidades específicas. Isso garante uma operação simples e intuitiva, mesmo para usuários iniciantes. Com esta funcionalidade adicional, o amplificador se destaca como uma solução completa para todas as suas necessidades de áudio, oferecendo uma experiência sonora excepcional em qualquer situação. Gostou do conteúdo? Não perca mais nenhum vídeo como este! Inscreva-se agora mesmo no nosso canal para receber as últimas atualizações, dicas exclusivas e muito mais. Ao se inscrever, você se torna parte de uma comunidade apaixonada por conteúdos e produtos. Clique no botão de inscrição, ative as notificações e faça parte dessa jornada conosco. Obrigado e até a próxima!